50 jovens que nasceram em 2005 e em anos anteriores foram incorporados na manhã desta sexta-feira no tiro de guerra da cidade de Pedreiras para compor a turma de atiradores 2024. A solenidade contou com a presença de familiares dos atiradores, autoridades locais e empresários. É um momento muito importante na vida desses jovens, né? E também muita emoção para as famílias que estão aqui acompanhando o ingresso deles no Exército Brasileiro, essa instituição tão respeitada e valorosa do nosso país. E é um momento, eles vão passar durante um ano todo aqui, um momento onde eles vão poder conhecer mais sobre a vida, conhecer sobre disciplina, respeito, hierarquia. E o que eu tenho a dizer para eles é que eles aproveitem cada vez mais cada dia que eles vão passar aqui e dizer aos pais que eles podem ficar tranquilos, que eles estarão num local seguro, onde estarão aprendendo coisas que irão levar por toda a vida. Então, eles estarão aqui em boas mãos, na mão do novo sargento que está aqui à frente do nosso tiro de guerra. Ressaltar, prefeita, que são jovens engajados, que sempre que o município precisa, eles estão aptos para ajudar, não é isso? Exatamente. Como o slogan do nosso Exército Brasileiro, né, que é braço forte, mão amiga. E realmente, durante períodos, principalmente períodos de desastres naturais, como a nossa cidade sempre passa todos os anos, no período da enchente, eles estão sempre ali, ajudando a essas famílias na retirada de suas casas e até levando até os abrigos. Então, são jovens que realmente prestam um serviço relevante, principalmente nos momentos em que a nossa cidade mais precisa. E a gente só tem mesmo a agradecer e desejar que seja um ano muito proveitoso para cada um deles. Eles vão passar aqui aproximadamente 10 meses, né? Eles ficam durante todo o ano cumprindo o serviço militar inicial. Qual a importância dessa etapa na vida deles? Essa etapa eu acredito que seja a passagem ali, né, a marcação da passagem da vida, digamos ali, do garoto para o homem, né, para a maioridade do cidadão, né. Ele vai ter a plena cidadania depois que ele cumprir o serviço militar, né, passar pelo serviço militar. São jovens que nasceram no ano de 2005 e anos anteriores, não é isso? Exatamente. Nós temos jovens aqui, né, da classe 2005, 2004 e alguns das classes anteriores ali que são os chamados refratários, né, que não se apresentaram na data certa, ali, digamos, né? Eles se apresentaram posteriormente e foram incorporados às fileiras do Exército agora. Sargento, a procura foi boa? Teve alguma dificuldade para selecionar esses 50 jovens? Dificuldades nós não tivemos, não, né? Nós recebemos 144 jovens, né, para tirar 50 atiradores. Sempre tem alguma dificuldade, né? A gente acaba tendo que liberar alguns por ocasião de arrimo de família, né? Aquele que sustenta a família. Outros que são jovens que moram no interior da cidade, muito longe, né? E a gente compreende que seria muito difícil para esses jovens chegar aqui às 5 horas da manhã, né? Já que é o horário da instrução, né? Às 5 às 7 da manhã. A gente sempre tem que prestigiar o nosso tipo de guerra aqui, porque essas pessoas que estão iniciando hoje, eles aprendem aqui, aprendem a hierarquia, aprendem a respeitar, aprendem um leque de aprendizagem que só aqui no tiro de guerra, todo o exército, não só aqui no tiro de guerra, mas todo o exército ensina as pessoas saber o que é hierarquia, saber o que é respeitar toda a humanidade, por exemplo, como os mais velhos, que hoje é uma tristeza. Mas aqui a hierarquia ensina tudo isso. É um momento muito gratificante porque eu sempre tive o gosto de servir o exército, porém ainda era muito novo. E aqui eu estou sentindo que vai começar o início da minha carreira, que eu ainda tenho o sonho de ingressar na ESA e aqui já é o início. Já vou adquirir muito aprendizado desse ano com o nosso comandante aí, Roberto Farias. E ainda estou muito ansioso pelas coisas que ainda estão por vir. Rapaz, é um momento muito histórico, né? Passamos aí por vários treinamentos aí, para sair uma belíssima de uma formatura. E é um momento muito emocionante para nós, né? Pronto para servir a sociedade? Pronto, estamos aqui. Eu sempre cresci olhando assim, por causa que meu pai contava muitas histórias de quando ele serviu o exército, e eu sempre gostei, eu achava engraçado que ele tinha muitas histórias para contar, muitas lições,
também tem a questão da camaradagem, como foi falado ali na hora do palanque. É, aqui é uma segunda família, somos todos irmãos agora e estamos sempre preparados para servir a sociedade.